Fala galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Ariel e este não é o canal Papo Nerd. E seguinte, a Crunchyroll anunciou o elenco de lançamento de alguns animes que vão chegar, né, nesse mês no seu bloco de dublagem Express, que a Crunchyroll anunciou algum tempinho atrás. Dentre eles, tinha alguns animes que o pessoal já estava bem ansioso para assistir dublado, como The Rise of the Shield Hero, mas também vai ter algumas novidades, que vai ser o simuldub, como é o caso de Tokyo Revengers, que é o anime que tá bombando aí no momento. E hoje a gente vai conhecer o elenco desse anime que tá chegando, mais pra frente eu vou fazer dos outros animes também, fiquem tranquilos. Mas hoje, nesse vídeo aqui, especificamente, vamos falar de Tokyo Revengers. Bom, vamos mudar aqui de tela, vamos voltar aqui na tela da Crunchyroll. E primeiro o que que temos é o Bruno Linhares como o Draken. Aqui a Crunchyroll colocou só Ken, mas não é só Ken, é Draken que os personagens chamam ele, que é esse personagem aqui, é esse loirinho aqui. O Bruno Linhares, eu não tenho tantos trabalhos aqui, pelo menos foi o que eu pesquisei, não encontrei muitos. Aqui na Wikidub diz que ele fez apenas o Sr. Globman em Big Mouth, o Raymond Chestnut em The Umbrella Academy e o George Ortin em Querida Amiga, Que Pobres Tão Ricos, A Gata de um... Acho que é uma novela isso aqui. Provavelmente ele tem mais trabalhos em realities, mas são um trabalho mais difícil de achar, pontinha ali, pontinha aqui, e aqui tá só os mais relevantes. Contudo, eu achei que a voz dele combina bastante. Eu coloquei esse CEO Globerman do Big Mouth na primeira temporada. Vamos assistir aqui um trechinho junto de como é a voz dele pra saber se combina com o Draken. Vamos lá. Peraí que o áudio não tá, o idiota esqueceu de colocar o áudio. E agora a gente vai ter que fazer isso aqui ao vivo. Muito bom, Ariel. Muito, muito bom. Pera aí. Não vai embora, não. Aproveita e deixa o like aí, inscreve no canal, ativa o sininho pra receber as notificações. Agora sim, vamos lá. Pra baixo. Bárbara, o que está fazendo com a minha última banana? Dr. Oz diz que eles têm de aprender. Ah, ele não precisa saber de coisa nenhuma. Na verdade, esse personagem aqui... A próxima vez que achar que tem que saber de alguma coisa, Andrew, fica na sua. Agora me dá é essa... É claro que aqui tá uma voz caricata, provavelmente ele vai usar uma voz mais séria pro personagem, mas é pra gente ter uma noção do timbre. Eu achei que combinou, achei que vai ficar legal e vai ser, com certeza, um ótimo portfólio aí pra carreira dele. Bom, vamos pro próximo aqui, que é quem? Que é o Cadu Pascoal, que vai fazer o Mikey, que é um dos chefes da Tokyo Mandi. O Cadu Pascoal, ele já tem vários papéis em diversos animes, trabalhos, etc. Eu tô preocupado de estar pronunciando o nome dele errado, como eu sempre pronuncio. Mas bem, tem alguns trabalhos aqui. Ele dublou o Kenta em Beyblade, dublou o Ben 23 em Ben 10 Omniverse, dublou o Trunks do presente em Dragon Ball Kai e dublou o Miles Morales em Homem-Aranha, que creio eu aqui que no mundo dos desenhos, dos animes, seja o seu papel mais relevante, que é o protagonista de um filme do Homem-Aranha, que ganhou até o Oscar de melhor animação. Vamos ver aqui um trechinho da voz dele. O personagem que ele vai dublar é esse aqui, é o Mikey. E vamos ver aqui um trechinho da voz dele. Ai, tinha que ser. É sério, pai. Eu podia ter ido andando. Você vai andar muito pra tirar esses adesivos no sábado. Como assim? Eu não sei se fui eu, não. E os dois de ontem na rua Clinton? Aqueles fui eu. Oh, ia lá. Acho que vai ficar bem da hora. Eu não posso deixar muito tempo, senão pode dar um problema de copyright. Abre um outro café. Ou algo legal. Do tipo. Como é que é o nome? Cafesta. Cafesta? Uhum. Vai ficar legal. E o nosso protagonista, o Takemichi, vai ser dublado pelo Luiz Sérgio Vieira, que eu já tinha separado a página dele aqui, mas sumiu, mas não tem problema. A gente vai atrás de novo. O Luiz Sérgio Vieira, com certeza você conhece, o dublador do Matsuda em Death Note, do Tai em Digimon, do Blue em Amação Forte para Amigos Imaginários. Já é um dublador aí. Girou Nordeste. Que a gente está bastante familiarizado. Girou Nordeste e aí veio o episódio que tinha tornados. Aí nossa, o cara falou: esse é autêntico tornado nordestino. Vamos colocar aqui algumas dublagens dele pra gente comparar aqui com o Takemichi. Pra mim, que já conheço o personagem, eu já sei que combina, vai ficar muito bom. Eu queria ver algumas dublagens dele aqui, eu já tinha separado. Aqui, perfeito. O papo vai ser sobre dublagem de anime. Sim, o Tenchimo Yo foi um dos que eu gostei mais de fazer, que tinha uma temática diferente. E... Luta. Você me deixou por quê? Credito aí pro canal Making Of, se vocês quiserem assistir a entrevista com o Luiz Sérgio Vieira, passa lá no canal do cara. Vamos ver aqui? Em particulares, eu acho, em relação aos outros trabalhos que a gente faz aqui de desenho animado. Mas por que você me deixou perder a luta? Tá muito bom.
Talvez um dia eu entenda. Tai! Opa! Meus parabéns. Foi uma bela luta. É o desafio. É válido lembrar que esse personagem tem duas versões no anime, a versão do presente, que é essa, e também tem a versão do passado, que é essa aqui, que ele tá com o cabelo patinado, parecendo o Mirio Togata. É, então vamos botar aqui também. Gente mais forte que eu já enfrentei. Mas em termos de processo, quando a gente vai olha... Vai ficar bem da hora, vai ficar bem da hora. Esse é o elenco de Tokyo Revengers, pelo menos o que a Crunchyroll anunciou até o momento. Quando chegar o anime e a gente ver as vozes de outros personagens, como por exemplo o Naoto, a Hina, o Naoto do passado, os amigos dele, né, da ganguezinha dele, a gente traz aqui também, fazendo aquele vídeo golpe do Demon Slayer, mostrando todos os dubladores, pra gente ver como ficou. Mas por enquanto, só esses aqui foram revelados. Mas é basicamente isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra receber notificações. Fica aqui com outros vídeos lá do canal principal, onde eu falei sobre Tokyo Revengers, a polêmica da suástica, onde o anime foi censurado e provavelmente a versão dublada vai chegar com censura. Então, se você já quiser se adiantar um pouquinho, clica aí. É um vídeo sem spoilers, fica tranquilo. E também um vídeo aqui sobre a minha análise do episódio 1 e 2 de Tokyo Revengers lá do canal principal. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu! Tamo juntão!